future, but I can't wait to grab me a partner and cut a rug up tonight. Yeah. Found a place that we could forget. Fantástico, como é que vai você, meu amigo, minha amiga e seu? O nosso programa de motivação de quinta-feira, 15 horas, fantástico ter você do outro lado, você se preparando aí para o final de semana, se preparando aí para descansar, porque daí quando a próxima semana começar, você tem que estar preparado, tem que estar preparada para a realização de sonhos, para a busca dos teus objetivos, e aí a nossa ferramenta chama-se motivação. Motivação significa que você tem ações, que você tem motivos para praticar ações na tua vida, que você tem objetivos. Você sabe exatamente o que você quer, você sabe que dia começar, você sabe como trazer as pessoas para te ajudar a fazer isso e você sabe onde está localizado, onde está localizada. Isso para nós é motivação. E aí é uma coisa maravilhosa, porque isso não tem nada a ver com a idade que você tem. Isso não tem nada a ver com a quantidade de dinheiro que você ganha, não tem nada a ver com a tua religião. Você pode ser budista, espírita, protestante, católico, ateu, não tem problema. O problema maior diz respeito às tuas benditas crenças. Porque você não percebe, mas você acaba falando daquilo que você acredita. E tudo que você fala que você acredita, fica mais fácil você praticar. Por isso que tão pouca gente na Terra vence de verdade. E por isso que a grande maioria das pessoas estão sempre sendo derrotadas. Porque no inconsciente delas, dentro delas, elas estão muito mais preocupadas com as outras pessoas. Elas estão muito mais preocupadas com o que os outros estão dizendo. Elas estão preocupadas em serem amadas. E é isso que eu não consigo entender. Porque entre você se preocupar em as outras pessoas te amarem, fica mais fácil você se amar. Entre você se preocupar se o outro vai concordar com você e se o outro vai te ajudar, é mais fácil você concordar com você e você fazer alguma coisa para se auto-ajudar. Porque para coisa dar certo, para coisa dar errado, você vai ter que praticar atos. Então, a grande diferença entre derrotados e pessoas que vencem está na crença, no tipo de crença que você tem. Porque o tipo de crença que você tem diz quem de nada é você. E aí você acaba se tornando uma pessoa medrosa. E as pessoas não percebem isso. Quando olham para você, vem uma fortaleza. Então, você está sempre ajudando todo mundo, você está sempre fazendo coisas por todas as outras pessoas, mas você não faz por você. Você não cuida do teu corpo, você não medita, você não cuida do teu lado espiritual, você sempre está abrindo aí os teus canais para as coisas negativas, e aí é claro, as coisas vão dando errado. E depois que as coisas vão dando errado, você começa a questionar, você fala, ai meu Deus, por quê? Por que será que não está indo? Por que será que não está dando? Por que será que isso? Por que será que aquilo? E aí você vira o famoso pobre coitadinho, a famosa pobre coitadinha, aquela pessoa que não consegue entender por que a vida não está ajudando. Quem tem que ajudar você é você com os teus próprios atos, dia após dia. Agora sabe por que você não faz isso? Porque você está vivendo de passado. Todos os teus problemas, o que você está mentalizando agora, está tudo sendo alimentado pelo passado. Você parece que não consegue entender que o passado acabou, que erros e acertos do passado não tem mais como serem repetidos. Ou então você joga a tua esperança para o futuro, você fica dizendo, não Deus, amanhã vai dar certo, quando o Natal chegar vai dar certo, quando a minha esposa me amar vai dar certo, quando a minha mãe gostar de mim e me ajudar mais vai dar certo. Você não tem garantias se essas coisas vão dar certo ou não. E aí você deixa de viver o presente, que é onde você tem poder, porque você é uma pessoa poderosa. E se alguém disser o contrário, estão mentindo para você. Você é uma pessoa poderosa, você foi feito à imagem e semelhança de Deus, você veio para a Terra para construir. E aí, ó, quantos anos de estudo você tem, quantos anos de trabalho, e aí esse teu trabalho todo te levou para onde? Para lugar nenhum. Por quê? Faltou a emoção, faltou a motivação, faltou o objetivo, faltou a qualidade de vida, faltou você ter certeza de quem é você, faltou você acordar de manhã e não perder um segundo sequer com bobagem, com tolices, com o que as outras pessoas estão dizendo de você, com as ameaças das outras pessoas, porque felicidade é um estado de espírito. Você precisa ser feliz aonde você estiver, da forma que você estiver. É utopia essa história que falam pra você, não, se você tivesse isso, você seria mais feliz. Só que você não tem. A única coisa que você tem de verdade, que você pode contar de verdade, chama-se você. Você fala que tem um marido. É, você pode até estar casada hoje. Você não sabe até quando você vai ter esse marido. Você diz pra mim agora assim, Valdo, eu tenho filhos. Verdade, você é uma grande mãe. Você tá aí cuidando, amando. E é correto fazer tudo isso. Mas os teus filhos vão crescer, vão casar e vão embora. Então você não tem garantias. E se a morte chegar, a morte leva quem ela quiser. Então você diz assim, não porque eu sou dono de fulano. Não porque eu exerço influência sobre cicrano. Não
porque eu sou muito bom em influenciar as pessoas, você não sabe até quando. O único tesouro que você tem, verdadeiro, chama-se você. A minha briga com motivação é ensinar as pessoas a entenderem isso. A única coisa que você pode contar de verdade chama-se você. Então, se você é o maior bem que há na face da terra para você, alguém tem que cuidar desse bem. E você não tem cuidado desse bem. Essa que é a grande verdade. Você tem dormido de qualquer jeito, comido de qualquer jeito. Você não toma água em quantidade. Você não vai para academia. Você ainda fica preocupado com a macumba que o vizinho fez. Porque que vizinho maléfico é esse que fez macumba? Quem mandou você acreditar? E por que você acredita nisso? Me prova que o outro tem poder sobre você. Me prova que o outro pode destruir você. Não pode. O outro pode falar mal de você. Direito dele, direito dela. O outro pode desistir de você. Direito dele, direito dela. Agora você não pode desistir de você. Você não pode deixar de amar você. Você não pode procurar os teus sonhos. Porque dá tempo de realizar teus sonhos ainda. Caramba, você tá vivo, você tá viva. Tem vida aí dentro de você. Tem que ter um projeto de vida. Tem que ter algo de grandioso que te impulsione a continuar. Porque no dia que você acordar nessa terra, sem sonho, sem desejo, sem vontade, você morreu. Você está sendo enterrado, está sendo enterrada, porque a vida é estrondosa. Tem muita coisa fantástica para a gente fazer, muita coisa poderosa para você realizar. Você tem que ter um orgulho de quem é você. Você tem que olhar para você e falar, credo, como é que eu posso ser tão bom? E quando eu falo disso, não é para você ter orgulho contra as outras pessoas. Não é para você dizer que você é mais de quem quer que seja. Teu grande inimigo chama-se você. É você se auto-vencer. É você olhar para o teu próprio caminho e falar o seguinte, eu preciso transformar o caminho da minha vida numa coisa mais suave. Numa coisa mais suave. Você de repente está vendo que o teu estilo de vida não te levou para lugar nenhum. E que adianta ficar aqui falando de técnica? Que adianta eu chegar aqui e falar, hoje nós vamos falar da técnica da cromoterapia. Hoje nós vamos explicar como é que se constrói um prédio. Hoje eu vou explicar como é que o carro sai da oficina ou sai da fábrica. Isso não muda a tua vida. Todas essas coisas são consequências da tua motivação, por incrível que pareça. Se não tiver motivação na base, se não tiver você amando você, se não tiver você cuidando de você, se não tiver você entendendo que você nasceu só e vai morrer só e que cabe a você cuidar de você, todo o resto é balela, todo o resto é besteira. E aí você se fecha, você afirma, eu já sei tudo, não preciso que ninguém me ensine nada, porque eu já tô pronto, porque eu já nasci pronto. Aí você ainda diz coisas piores, Deus é meu, porque a religião que eu vou, é ensinado que quando eu morrer eu vou pro céu. Quem te garante essas coisas todas? Presta atenção! Lace too short for just one color. Casting chrome gloss from L'Oréal Paris. Decisions, decisions. Rich shimmering color. Super soft, super glossy. All this and no ammonia. It's all down to the right casting. Choose from 32 shades of casting creme gloss from L'Oréal. Go find your color. Show them you're worth it. Candy Presents Deep House. Two CDs with essential Deep House grooves featuring Jamie Jones, Maxwell Press, Shadow Child, and Duke Dumont. Available now.